Fala galera, e eu tive que arrancar a roda do meu Civiqueira para descobrir um barulho que tá por aqui insuportável. Cara, parece alguma peça solta, uma bateção de um negócio aqui que eu não sei o que é, tá? E eu vou tirar aqui toda essa caixa de roda, já vou aproveitar para lavar também, porque olha aqui, cara, tem terra aqui desde 1902 e eu preciso tirar todas essas presilhas aqui. Ele é muito bem preso, essas presilhas estão bem emperradas, né, por conta do tempo. E eu preciso tirar esses dois parafusos aqui para que eu consiga soltar inteira aqui essa caixa de rodas. Resolvi pedir uma ajuda pra Nina aqui, mas não deu muito certo não, hein. Galera, na hora que eu soltei as presilhas aqui da caixa de roda aqui, ó, já caiu essa mangueira aqui no chão. Eu tô achando que ela é do suspiro aqui da boca do tanque, né. E pelo que eu tô vendo aqui, ela tá quebrada, mas então joga isso aqui e vambora. Rapaziada, agora eu vou puxar aqui. Olha isso, cara, olha isso. Meu Deus, filho, vai sair um corpo aqui de dentro. Quanta sujeira que tem guardada nisso aqui. Mas bora lá, vamos tirar com um jeitinho aqui que vai sair, tá? Ele tá bem preso, bem seguro aqui na